Foge até a cavala, moleque! Thank you.
pra Teresópolis. A gente vai ficar no meio, né? Tem um mirantezão que é chorebo ele.
tragédia, família. Em 2011, se eu não me engano. Vale do Cuiabá. Você pega pra cá, ó. Isso aqui, pô, foi loucura. E aqui a gente vai pra Teresópolis.
de máscara. Dá um like, cavalo. Dá um like, cavalo. Dá um like, cavalo.